O Radamés. Bom dia a todos, amigos, Tado, Eduardo Rosa, seu Renato, felicidade de revê-lo aqui à frente dos negócios, como sempre, firme em suas decisões. Ana Cláudia, Sebrae, comandante, seja muito bem-vindo, comandante Luciana. Há muito nosso pleito pelo turismo é que as coisas saiam da capital e venham para o interior do estado. Na verdade, o Rio de Janeiro é composto por cidades maravilhosas no interior, de demandas também muito grandes. Esse curso de qualificação, como a senhora descreveu para mim, vem de encontro a tudo que a gente mais quer, que é uma integração da capital, com suas demandas também muito grandes, mas com o interior. O comandante Dantas assumiu agora um batalhão que não é um batalhão fácil, né? É um batalhão de grande extensão, que nós já pleiteamos aqui há anos a abertura do batalhão de Araruama, junto com mais outros representantes da sociedade, a Maria Inês, que está aí, a Ana Cláudia do Sebrae, Patrícia Cardinó. Temos aqui representantes de Búzios, representantes do artesanato, da Boa dos Biquínis, todos inseridos no projeto de turismo, que é o que movimenta essa região. Nós sabemos do poder econômico que o turismo traz para essa região, mas também sabemos das demandas que temos para atender esse, digamos assim, grande volume que se vem de turistas para esse período de dezembro, janeiro, fevereiro e março. Quiçá, esse ano consigamos ter até março um turismo bem pungente na região, porque movimenta a nossa economia. Temos a agradecer que hoje o comando viu e a senhora entende essa extensão. Sabemos que é um trabalho árduo, mas como a senhora me passou, é um trabalho de orientação para que nós possamos estar inserindo nos hotéis, inserindo na rede de vendas de produtos turísticos, em todos os passeios, a orientação do turista para que ele não cometa os erros que possam levá-lo a estar em situações delicadas de segurança. Isso é um treinamento de vocês que hoje se abre para fortalecer o nosso trade turístico e a gente está aqui de portas abertas para recebê-los, para estartar os parceiros, locais, hotéis, salões de reuniões, tudo que a senhora precisar, a gente quer, com muito malgado, receber da corporação lá do Estado do Rio de Janeiro e como uma PM, como do Estado do Rio de Janeiro um todo, agradecer o esforço do Coronel, de toda a sua equipe, porque sabemos que o caminho é árduo. Temos feito cursos de qualificação na Guarda, temos feito cursos de qualificação para os guias de turismo, tanto em inglês quanto em espanhol, estamos tentando levar essa novidade de inserir, assim como a senhora quer inserir, o espanhol. Já temos aqui uma própria funcionária da secretaria que hoje realiza esse trabalho maravilhoso com seus pares no CAT, do Centro de Atendimento ao Turismo, e estendemos isso à Guarda, assim como o Coronel também estendeu e a senhora também, a qualificação da Guarda Municipal. Hoje nós passamos por uma necessidade de qualificação para que possamos atender melhor o turista e solucionar as demandas. Claro que isso é importante não só para Cabo Frio, quanto para todo o Estado, mas ficamos felizes que a senhora tenha escolhido Cabo Frio para estar aqui hoje conosco. Muito obrigado.